O que é que faço lá, abençoado por Deus? O que é que faço lá, abençoado por Deus? O que é que faço lá, abençoado por Deus? Só Jesus faz o lar abençoado por Deus. O bom esposo faz o lar abençoado por Deus. A esposa santa faz o lar abençoado por Deus. Ao filho honrado faz o lar abençoado por Deus. Só Jesus faz o lar abençoado por Deus. O pai amigo faz o lar abençoado por Deus. A mãe submissa faz o lar abençoado por Deus. A filha mansa faz o lar abençoado por Deus. Só Jesus faz o lar abençoado por Deus. A obediência está no lar abençoado por Deus. A harmonia está no lar abençoado por Deus. A honra mútua está no lar abençoado por Deus. Só Jesus está no lar abençoado por Deus. A disciplina está no lar abençoado por Deus. A humildade está no lar abençoado por Deus. A compreensão está no lar abençoado por Deus. Só Jesus está no lar abençoado por Deus. O bom esposo faz o lar abençoado por Deus. A esposa santa faz o lar abençoado por Deus. O filho honrado faz o lar abençoado por Deus. Só Jesus faz o lar abençoado por Deus. O pai amigo faz o lar abençoado por Deus. A mãe submissa faz o lar abençoado por Deus. A filha mansa faz o lar abençoado por Deus. Só Jesus faz o lar abençoado por Deus. A obediência está no lar abençoado por Deus. A harmonia está no lar abençoado por Deus. A honra mútua está no lar abençoado por Deus. Só Jesus está no lar abençoado por Deus. A disciplina está no lar abençoado por Deus. A humildade está no lar abençoado por Deus. A compreensão está no lar abençoado por Deus. Só Jesus.